Aí já programou muito, hein? Sabe rápido. Não, só tem 3 minutos de vídeo. Comentário. Deixa eu ver, mata o documentário. Ah, comentário pertinente. Comentário pertinente. Nosso comentário. Ah, chora. Um aviso a todos, não sejam de humanas. É isso, ele é programador de rádio. Estamos em pleno horário de almoço com isso. Vem, passa mais um comentário pertinente aí. Se você acha que você vai crescer intelectualmente na UFAM, mude de ideia. Assista isso. Quem estiver vendo isso... Amor é motor. Faça o último comentário aí. Não vou fazer comentário.